Central Visual Mastal Timor-Leste halau encontro ho diretor executivo Saska Spie. Quinta-feira semana, né, diretor Camstel, eu di sítio Pinto, hamuto con equipa halau encontro ho diretor executivo Saska Spie, ho di buca referência balung si Saska sua insama que bele transforma Central Visual Mastal Timor-Leste ba Instituto Público Ida. Le husi encontro, né, diretor Camstel, eu di sítio Pinto ha teten katak, ha foi mais tal mate centro ne rasi kala encontro na ho gabinete primeiro ministro, ho di discuti klien kona ba decreto lei o insama katu sa instituição público ida. No equipa Camstel mos halau na encontro primeiro ministro, incluimos o presidente da república kona ba assunto ne. Depois de discussão de lei, está se mandando para o gabinete do primeiro-ministro, está se mandando para o primeiro-ministro, depois o presidente está se mandando para a visita e consegue a decreto lei de parte legal, se chama o Jornal Mastal, começou a preparação, depois de discutir o tamite legal, está se mandando para a parte do Ilha de Timor, e para a equipa Sahelinha. Depois de maca ia Australia, então, Australia. Então, ia Australia, nós tivemos a colher de palavra, o Isa Copyright, artigo da Liga Experiência Internacional de Palo. Então, ele atrás de ter uma oportunidade a Recife, foi maca foi morto. Então, ia fulano corpo que foi a Luca, o decreto meio esposo, né? Vai a Gabriel Primeiro-Ministro. Diretor Camstel, eu disse sítio Pinto aumenta, mas hira presidente da República a visita a Camstel, ou se parte legal começa a requerer decreto-lei ou de encontro ou entidade relevante será. Responde para o plano Camstel, diretor executivo Saskas PM, senhor Edwin Duarte Soares Toronha, até tem cata, atos a instituição pública, tem que autorização do seu governo ou insama que instanaliza a Camstel, ato na fata em rune natureza que transforma nessa agência EP no IP. A agência é a IP, para o IP, pelo EP, não vamos. A agência é nosso serviço público. Sars gás de natureza, a diferença é a agência estrutura. Sars gás de natureza, a agência minha autonomia, minha missão e finanças. Politicamente, minha presta serviço público. Estrutura não é bem, mas representa Sars gás também, né? Equiparar a agência diretores a minha reta privilégios, boa a agência serviço. Além de diretor executivo Saskas PM, senhor Edwin Duarte Soares Noronha comenta que Saskas na natureza diferencia o IP no EP, mas politicamente Saskas presta serviço público. Não tem estrutura equiparada, anexamos diretor geral, não lhe retam privilégio boa nessa agência de terceiro. Diretor executivo Saskas PM, senhor Edwin Duarte Soares Noronha aumenta que a Mestel Hakarak sai nessa IP no EP, tem que apresentar plano Banina sustentabilidade e a futuro e mai. Tamane persija define uluk ninia natureza. Zonito Ronaldo nia reportagen.